Por quê? Eu assisti no celular no carro, aí não pude gravar vídeo de tarde e aqui na escola. E bom, aqui estão as meninas. Aqui estão os meninos. Eu nunca vou perder pra elas. Galera, e aqui tá o meu amigo do sétimo ano. Mana Terra. Mana Terra. Apague. Ô, velho. Apague. Não. Eu tô falando sério. Não, otário. Aí tá o gordo, que a gente dá o apelido dele de gordo, mas ele aceita, então isso é importante. É sério, mano. E o cara da bobeira sumiu. E aqui, galera, ficou escuro. É sério, apague aí. Não! E tu tá? Tá, liga. Tu tá. Vamos pro carro. Galera, menino massa, porque ele é sétimo ano, eu tenho que obedecer ele, olha ali. Olha ali. Não! Galera, e aqui tá o meu amigo Leonardo. E aqui é meu amigo Leonardo de Carpe. E bom, quem tá ali é meu amigo Rafael, cara de pastel. Ele também tem um canal no YouTube, se inscrevam lá, que é Rafael Guido! Galera, não, galera do YouTube. Apague. É sério, apaga aí. Não, velho. É sério, velho. Não. Olha a filha espinha do cara. Se sério, apaga. Já. Então deixa o like aqui embaixo. Não sei se vai aparecer na minha. Valeu.